O oceano sussurra segredos que nenhum homem jamais deveria ouvir. Ele se estende como um manto infinito, cobrindo mais da terra do que o ar que respiramos, e em suas entranhas, onde a luz se rende, algo espera. Não é o vazio que assusta, mas o que preenche esse vazio com um pulsar sutil, quase imperceptível. Imagine o mar como um véu rasgado, revelando camadas que nos engolem devagar, camada por camada, até que o mundo lá em cima pareça um sonho distante. Tudo começa na superfície, onde o sol dança sobre as ondas como dedos de ouro. Aqui, o oceano é vivo, vibrante. Peixes saltam em cardumes prateados, cortando a água com graça predatória, enquanto gaivotas circulam acima, ecoando gritos que se perdem no vento salgado. É um lugar de contrastes. A espuma branca que quebra contra as rochas, o azul profundo que convida, mas esconde. Os barcos de pescadores cortam essa pele reluzente, suas redes se abrindo como bocas famintas, capturando o que o mar oferece de bom grado. Mas mesmo aqui, na borda do conhecido, há um desconforto. Sons distantes, talvez o eco de um motor ou algo mais antigo, subindo das profundezas como um chamado abafado. Agora, respire fundo e sinta a descida começar. Deixamos a luz para trás, mergulhando em um batiscafa que range sob a pressão crescente. A água envolve o casco como um abraço frio, apertando devagar. Aos poucos metros iniciais, ainda vemos o fundo arenoso, salpicado de conchas quebradas e algas que ondulam como cabelos em um sonho subaquático. A cor é um turquesa suave, filtrado pelo sol, e a vida pulsa. Corais se abrem em flores vermelhas, peixes clown dançam em esconderijos espinhosos. É belo, hipnotizante, mas a beleza aqui carrega uma ameaça velada. Um cardume se dispersa de repente, como se fugisse de uma sombra invisível. O que os afasta não é o predador óbvio, mas algo que se move sem pressa, sem forma definida. Mais abaixo, a luz começa a fraquejar. Passamos dos 100 metros e o azul se torna verde esmeralda, depois cinza. Os raios do sol se esticam como fios finos, tocando o que resta da visibilidade. A pressão agora é um peso nos ombros, mesmo dentro do metal blindado. O silêncio se instala, quebrado apenas pelo zumbido baixo dos motores e pelo gotejar ocasional de condensação no interior. Aqui, o oceano revela sua indiferença. Não há mais o balanço alegre das ondas. Em vez disso, uma quietude que sufoca. Imagine o mar como um gigante adormecido, sua respiração lenta e profunda, carregando odores de sal e decomposição. Criaturas estranhas surgem nas sombras, lulas com olhos que brilham como lanternas fracas, medusas flutuando como véus fantasmas, seus tentáculos traçando padrões que parecem intencionais, como se testassem o intruso. À medida que afundamos para além dos 300 metros, a escuridão ganha contornos. A luz artificial do batiscafa corta o negrume, revelando um mundo de silhuetas. O solo marinho se transforma. Penhascos abruptos, ravinas que se abrem como feridas na crosta submarina. A pressão esmaga tudo o que não resiste. Conchas vazias jazem espalhadas, testemunhas de vidas esmagadas. Mas há vida, sim, teimosa e adaptada. Peixes abissais com bocas que se estendem como armadilhas. Olhos adaptados para uma luz que não existe. Eles nadam devagar, como se o tempo aqui fosse mais denso, mais lento. O contraste é palpável. A delicadeza de um pólipo se retraindo ao toque da corrente contra o vazio que cerca tudo. Um abismo que engole ecos e esperanças. Os humanos, frágeis como somos, ousam essa jornada por curiosidade ou por necessidade. Nossos instrumentos piscam no painel, sonar, mapeando o desconhecido, câmeras gravando o que os olhos mal captam. Mas há ruídos que não pertencem a nós. Um clique distante, como ossos se chocando no escuro. É o eco de nossas próprias máquinas?
ou algo respondendo ao nosso avanço. Os exploradores no batiscafa trocam olhares, o suor perlando as testas, apesar do frio que infiltra. Eles sabem que o oceano não é território nosso. É um reino onde viemos como convidados indesejados. Lembram-se das histórias. Submarinos perdidos, sinais de rádio que param abruptamente, mergulhadores que nunca emergem. Não é acidente, sussurram uns aos outros em silêncio, mas um lembrete. O mar guarda seus mistérios e nós os provocamos com luzes e sondas, enviando pulsos que reverberam para baixo, para onde não devíamos ir. Agora, aos 500 metros, o silêncio é absoluto. Nenhum som da superfície penetra aqui. O batiscafa paira, seus faróis varrendo o negrume como dedos procurando no breu. O que vemos é fragmentado. Uma rocha que parece se mover ou é ilusão. Uma forma alongada que desliza para fora do alcance da luz, deixando apenas um rastro de bolhas que sobem lentas, como suspiros. O coração acelera mesmo no narrador calmo que observa de fora. Há uma presença, sutil, como o peso de um olhar nas costas. Não é uma criatura nomeada, não algo que caiba em livros. É o oceano despertando, respondendo ao nosso chamado imprudente. Nós descemos abaixo do permitido e algo houve. Algo se agita nas camadas inferiores, onde a pressão esmaga o aço e a luz é um mito. A descida continua, inevitável. O batiscafa desce mais, o painel marcando profundidades que desafiam o razoável. O ar dentro fica mais pesado, o frio se infiltra pelas juntas. Fora, o mundo se dissolve em nada. Um vazio que não é vazio, mas cheio de possibilidades sombrias. Uma corrente fria roça o casco como um toque inquisitivo. É o mar nos medindo, nos avaliando. Beleza e ameaça se entrelaçam. A elegância de uma corrente luminosa piscando no escuro, contrastando com o terror de saber que algo maior se move abaixo, paciente, esperando o momento certo. Os exploradores apertam os controles, mas o oceano dita o ritmo. Ele nos puxa para baixo, revelando pedaços de si mesmo que preferiríamos ignorar. E então, um som, baixo, quase inaudível através da espessa carcaça. Um gemido ou um riso abafado vem de baixo, das profundezas que ainda não tocamos. Não é o nosso equipamento falhando, é uma resposta. Algo sabe que estamos aqui e não está contente. O som persiste, um eco que se agarra ao casco como teias de aranha invisíveis. Não é alto, não é insistente, mas carrega uma paciência antiga, como se o oceano estivesse sussurrando para si mesmo, testando as barreiras que nos separam. Dentro do batiscafa, os exploradores congelam, os olhos fixos nos monitores que piscam em tons frios de verde e azul. O painel registra 700 metros agora, uma profundidade onde o mundo se curva sobre si mesmo, onde a pressão é um punho cerrado ao redor de tudo. Eles não falam. O silêncio entre eles é mais eloquente que qualquer palavra, carregado de uma dúvida que cresce como uma maré lenta. A descida prossegue, implacável. O batiscafa desce mais, cortando camadas de água que se tornam mais densas, mais frias, como se o mar ganhasse peso a cada metro. A luz dos faróis se espalha em cones estreitos, iluminando partículas que dançam como poeira em um quarto esquecido. Aqui, aos 800 metros, a escuridão não é mais um véu, é uma presença, uma entidade que engole os raios antes que eles toquem qualquer coisa sólida. O solo abaixo se revela em fragmentos, planícies de lama cinzenta, salpicadas de espinhos fósseis que brotam como dentes de um crânio enterrado. Não há cor vibrante mais, tudo é tons de preto e cinza. Um mundo desenhado em sombras que se movem devagar, como se respirassem. Imagine o oceano como um labirinto vivo, suas paredes de água se fechando ao nosso redor, guiando-nos para caminhos que não escolhemos. A beleza surge em flashes inesperados.
Um enxame de criaturas bioluminescentes, pontos de luz que piscam como estrelas caídas, traçando padrões que parecem mensagens codificadas. Elas flutuam, graciosas, seus corpos translúcidos, revelando veias que pulsam com uma energia frágil. É hipnotizante. Essa dança no vazio, um lembrete de que a vida persiste onde a morte parece reinar. Mas o contraste corta como uma lâmina. Por trás dessa luz tênue, o abismo se abre. Um buraco negro que suga tudo para baixo, onde o silêncio não é paz, mas uma ameaça velada. Uma dessas luzes se apaga de repente, engolida por algo que não vemos. Um predador? Ou apenas o nada, reclamando o que é seu. Os humanos a bordo sentem isso na pele, mesmo protegidos pelo metal. Suas mãos tremem levemente nos controles. O suor misturando-se ao ar úmido que cheira a ozônio e medo contido. Eles vieram armados com ciência, sonares que enviam pulsos para mapear o invisível, câmeras que capturam o que os olhos traem. Mas o oceano responde à sua maneira. Um bip irregular no sonar, uma forma que aparece e some nos ecos. Não é uma rocha, não é um peixe conhecido. É alongado, irregular, como se o mar tivesse moldado algo de si mesmo para nos confrontar. Os exploradores ajustam os instrumentos, enviando mais sinais, mas cada pulso que emitem parece ecoar de volta alterado, distorcido, como se o abismo estivesse rindo baixinho de nossas tentativas de compreensão. Mais abaixo, aos 900 metros, o gemido retorna, mais próximo agora, vibrando através do casco como um coração batendo em sincronia com o nosso. É um som que não pertence a este lugar, ou talvez pertença demais, como o rangido de ossos sob pressão ou o sussurro de bolhas escapando de uma boca submersa. O batiscafa balança levemente, uma corrente invisível o empurrando de lado, como dedos testando a solidez de uma presa. Fora, o negrume se adensa. Os faróis, lutando para penetrar mais que alguns metros, revelam ravinas que se estendem como veias rasgadas na terra submarina, buracos que descem para o desconhecido. Uma delas chama a atenção, bordas irregulares, como se algo tivesse escavado ali, não com garras, mas com paciência infinita. A pressão agora é opressiva, um peso que esmaga os pensamentos tanto quanto o aço. Dentro, o ar fica rarefeito, o oxigênio medido em minutos preciosos. Os exploradores verificam os tanques, os rostos pálidos iluminados pelo brilho fraco dos painéis. Eles pensam nas superfícies distantes, no sol que parece um mito, nas vozes de familiares que ecoam em memórias abafadas. Mas o mar não permite devaneios. Outro som, um clique seco, seguido de um arranhar sutil, como unhas traçando o exterior. É ilusão? Ou o oceano irritado com nossa intrusão, estendendo tentáculos invisíveis para nos tocar? As câmeras capturam borrões, uma sombra que se move paralela ao batiscafa, mantendo distância, mas nunca sumindo de todo. Ela não ataca, observa, paciente, como se soubesse que o tempo é seu aliado. Beleza e ameaça se entrelaçam mais apertadas aqui. Veja as medusas abissais, seus sinos pulsando como corações etéreos, liberando uma névoa de luz que ilumina brevemente um cardume de peixes translúcidos, esqueletos vivos nadando em harmonia frágil. É um espetáculo de adaptação, de vida desafiando o impossível, mas observe mais de perto, um daqueles peixes para rígido e então é sugado para o escuro, sem luta, sem som. O vazio reivindica e a luz pisca uma vez antes de se apagar. O contraste é cruel. A delicadeza da bioluminescência contra o terror do que espreita além, algo que não brilha, não pulsa, mas existe como uma ausência faminta. O batiscafa desce para além dos 1000 metros, o marco psicológico que separa o explorável do proibido. O sonar apita com mais frequência agora, detectando anomalias, formas que não se encaixam em padrões conhecidos, ecos que voltam mais fortes do que enviados. Os exploradores registram tudo,
mas há um tremor em suas anotações mentais. Ruídos humanos, o zumbido de um ventilador, o clique de um interruptor. Parecem intrusos aqui, ecos de um mundo que o oceano rejeita. Lembram-se de relatos antigos, expedições que enviaram sondas e nunca as recuperaram. Sinais que se perdiam em loops intermináveis. Não é falha técnica, pensam, é o mar dizendo pare. Mas a curiosidade os impulsiona ou é o orgulho? Eles enviam outro pulso e o retorno é imediato, um coro de cliques, como uma resposta coletiva, subindo das profundezas. A presença se intensifica. Não é uma criatura com olhos e dentes, é algo difuso, como o próprio oceano ganhando consciência. Uma vibração constante agora, um pulsar que ressoa no peito. O arranhar cessa, substituído por um silêncio que grita. Os faróis captam um vislumbre, uma massa escura, imóvel, bloqueando o caminho abaixo. É uma formação rochosa ou algo que se reuniu para nos barrar? O batiscafa desacelera, pairando no limiar. O frio penetra mais fundo, o ar dentro carregado de expectativa. Algo se move na periferia da luz. Um tentáculo, uma onda deformada, e some, deixando apenas o eco do som original, agora multiplicado, como um chamado respondido por vozes ocultas. Eles sabem que cruzaram uma linha. Abaixo dos 1.200 metros, o mundo muda. O oceano não mais tolera, mas a descida não para. O que espera lá embaixo não é vazio. É o que o mar escondeu por eras, despertado por nossa ousadia. Um gemido mais profundo ecoa e o batiscafa treme. A resposta veio, e ela nos convida, ou nos avisa. A descida prossegue, um mergulho inexorável para além dos 1.500 metros, onde o oceano se fecha como uma mão invisível ao redor do batiscafa. O metal geme baixinho, não mais um rangido mecânico, mas um lamento que ecoa o peso das águas acima. Aqui, a escuridão não é mera ausência de luz. Ela tem textura, uma viscosidade que os faróis mal cortam, revelando apenas borrões de um mundo deformado. Partículas flutuam no feixe luminoso, como cinzas de um fogo extinto, dançando em correntes que ninguém sente, mas todos percebem. O silêncio é rompido apenas pelo zumbido interno, um som humano que parece cada vez mais fraco, engolido pelo vazio circundante. Imagine o mar como um organismo vivo, suas camadas se contraindo devagar, testando os limites do intruso. Aos 16 metros de profundidade, o painel pisca com alertas sutis. Pressão triplicada, temperatura caindo para graus que congelam o pensamento. Os exploradores, envoltos em seus trajes isolantes, inclinam-se para os visores, os rostos iluminados por um brilho espectral. Suas respirações são ritmadas, controladas, mas há um tremor nos dedos que ajustam os controles. Eles enviam outro pulso de sonar, um grito eletrônico no negrume e esperam o retorno. O eco vem distorcido, alongado, como se o abismo o tivesse mastigado e cuspido de volta alterado. Não é um mapa limpo, é um sussurro caótico, formas que se entrelaçam e se desfazem, sugerindo presenças que não deviam existir. A beleza irrompe em meio à ameaça, um contraste que corta como uma lâmina afiada. De repente, os faróis captam um véu de luzes. Criaturas abissais, pequenas como vagalumes submersos, piscando em padrões ritmados que traçam arcos no escuro. Seus corpos gelatinosos se contorcem com graça etérea, liberando faíscas bioluminescentes que iluminam escamas iridescentes, olhos que brilham como joias perdidas. É um balé no vazio, uma sinfonia de adaptação onde a vida teima em florescer contra o impossível. Elas se agrupam, formando constelações efêmeras que por um instante fazem o abismo parecer acolhedor, um jardim subaquático de segredos luminosos. Mas observe, uma delas vacila, sua luz tremendo antes de se apagar. O grupo se dispersa, como folhas ao vento, fugindo para as sombras.
O que as perturbou? Uma sombra maior, talvez, que desliza abaixo, paciente, sem brilhar, sem se revelar. O gemido retorna, mais profundo agora, vibrando através do casco como um pulso vital. Não é um som isolado, ele se multiplica, ecoando de múltiplas direções, como se o oceano inteiro respondesse ao chamado imprudente dos exploradores. Eles congelam, os olhos fixos nos monitores que mostram picos irregulares, ondas sonoras que não se encaixam em nenhum padrão conhecido. É como ossos se chocando no fundo de uma caverna, ou o roçar de escamas contra a rocha antiga. O batiscafa balança levemente, uma corrente fria roçando o exterior, inquisitiva, como dedos traçando a curva do metal. Dentro, o ar fica mais denso, carregado de um cheiro metálico que se mistura ao suor e ao ozônio. Os humanos, tão frágeis em sua armadura de ciência, sentem o peso não só nos ombros, mas na alma. Seus instrumentos, câmeras que piscam, sensores que registram, capturam fragmentos. Uma silhueta alongada que surge no canto da imagem, pairando na periferia da luz, e some antes que o foco aprenda. Mais abaixo, aos 18 metros, o solo marinho se revela em vislumbres aterrorizantes. Planícies de sedimento cinzento se estendem como peles mortas, interrompidas por fossas que se abrem como bocas famintas, descendo para abismos sem fundo. Os faróis varrem o terreno, iluminando detritos esquecidos, redes de pesca rasgadas, pedaços de casco enferrujado de naufrágios antigos, testemunhas silenciosas de ousadias passadas. Aqui, o oceano guarda os restos de nossa curiosidade, engolindo-os devagar, como um cemitério submerso onde nada apodrece, mas se preserva no frio eterno. Uma corrente sobe da fenda abaixo, carregando partículas que dançam como fantasmas, e com ela vem outro som, um clique ritmado, como dentes se alinhando no escuro. Os exploradores ajustam os controles, enviando luzes mais fortes, mas o negrume as devora, deixando apenas ecos que reverberam mais alto, mais insistentes. A presença se torna palpável, uma entidade que não ataca, mas cerca. Ela se move nas bordas da visão, uma massa difusa que distorce a água ao seu redor, como calor subindo de uma chama invisível. Não é uma criatura de contos, é algo primordial, moldado pelas pressões eternas, respondendo aos pulsos humanos com uma linguagem própria. O sonar apita com urgência agora, detectando contornos que mudam de forma, estendendo-se como raízes em busca de solo. Beleza e horror se entrelaçam. Imagine um pólipo gigante, seus tentáculos se abrindo como flores noturnas, filtrando o escuro em busca de partículas vivas, sua bioluminescência pulsando em tons de azul gélido. É magnífico, uma obra de arte da evolução, mas seus braços se estendem para além do que os faróis alcançam, tocando algo que não vemos, e um tremor percorre o batiscafa. O toque é sutil, um arranhar que cessa abruptamente, deixando o silêncio mais opressivo. Os exploradores trocam olhares mudos, o pavor se instalando como uma névoa. Seus corações batem em uníssono com os sons do mar, uma sincronia involuntária que os faz questionar quem observa quem. Eles recordam, em flashes mentais, as superfícies distantes, o sol filtrando através de nuvens, o ar fresco que enche os pulmões, vozes que chamam de volta. Mas aqui, aos 20 metros, o mundo lá em cima é um eco fraco, um sonho que se dissolve na pressão esmagadora. Outro pulso é enviado, e a resposta é imediata, um coro de gemidos que sobe, envolvendo o casco como uma rede invisível. Não é raiva, é curiosidade antiga, o oceano nos medindo, nos convidando a descer mais, para onde as verdades se contorcem como serpentes no breu. O batiscafa desce para além dos 2.000 metros, o limiar onde o razoável se quebra. A escuridão ganha profundidade,
Um negrume que absorve não só a luz, mas o som, o tempo. Uma vibração constante agora, um pulsar que ressoa nos ossos, como se o mar tivesse encontrado uma frequência que nos une a ele. Os faróis captam um vislumbre raro, uma ravina iluminada por fungos bioluminescentes, brotando de rochas como veias pulsantes, criando um caminho de luz fraca que leva para baixo. É tentador, hipnótico, um farol no inferno aquático, mas ao se aproximar o som muda. O clique se torna um rugido abafado e a silhueta retorna, maior, bloqueando o caminho. Ela não se move contra nós, flutua, esperando, como um guardião de segredos que não compartilhamos. A pressão esmaga os pensamentos, tornando cada respiração uma vitória. Os exploradores verificam os sistemas, mas há falhas sutis. Um monitor que pisca erraticamente, uma câmera que captura formas que somem ao replay. O oceano responde sim, mas em termos que não compreendemos. Um último pulso, e o retorno é um caos de ecos, como vozes sobrepostas em uma câmara de ecos. Algo se agita abaixo, despertado de um sono milenar. Não é fim, é o começo de uma conversa que preferiríamos nunca iniciar. O batiscafa treme novamente, e o gemido se transforma em um sussurro contínuo, puxando-nos para o coração do mistério. A descida se aprofunda, um mergulho que rasga as últimas ilusões de controle, para além dos 2.500 metros, onde o oceano se torna um túmulo líquido, eterno e indiferente. O batiscafa desce devagar, seu casco curvando-se sob a pressão que esmaga como um abraço de ferro, cada metro uma rendição ao peso invisível das águas acumuladas. Aqui, o negrume não é mais um manto, é uma pele viva, pulsando contra o metal, filtrando os faróis em feixes fracos que mal tocam o vazio à frente. Partículas suspensas giram no cone de luz, como almas perdidas em um ritual antigo, dançando em correntes que ninguém sente, mas que empurram o veículo para baixo, como se o mar ditasse o destino. Imagine o abismo como um ventre escuro, contraindo-se devagar, engolindo o intruso com uma paciência que transcende o tempo humano. Aos 3.000 metros o frio penetra as juntas, um gelo que queima a pele exposta, tornando o ar dentro do batiscafa um sopro rarefeito, medido em respirações contadas. Os exploradores se inclinam sobre os painéis, os rostos banhados em um brilho azulado que realça as linhas de fadiga, olhos que piscam contra o cansaço acumulado. Eles enviam pulsos de sonar, ecos curtos que viajam como setas no breu, mas o retorno vem lento, distorcido, como se o oceano o tivesse digerido e devolvido em pedaços irreconhecíveis. Formas surgem nos monitores, contornos irregulares que se estendem e contraem, sugerindo algo que respira, que se adapta à nossa presença indesejada. A beleza irrompe, frágil e traiçoeira, um contraste que ilude antes de ferir. De repente, os faróis varrem um campo de criaturas etéreas, medusas gigantes cujos sinos se abrem como flores noturnas, liberando véus de bioluminescência que traçam padrões suaves no escuro. Seus tentáculos flutuam, longos e translúcidos, capturando partículas com uma graça que parece dança, pontos de luz azulada piscando como estrelas submersas em um céu invertido. É hipnótico, esse espetáculo de vida teimosa, onde o vazio se enche de brilhos que desafiam a escuridão, criando ilhas efêmeras de cor em um mar de nada. Elas pairam ao redor do batiscafa, curiosas, seus corpos pulsando em ritmo com as correntes, um lembrete de que o oceano nutre segredos luminosos, mesmo no coração da morte. Mas observe, uma delas se aproxima demais, seu véu roçando o casco, e a luz se apaga em um instante, sugada para o negrume abaixo. O grupo se dispersa, deixando apenas um rastro de faíscas que morrem devagar, como velas sopradas pelo vento invisível. O que as levou? Uma sombra maior, talvez, que se move sem brilhar, paciente no escuro. O gemido evolui,
Não mais um sussurro isolado, mas um coro baixo que ressoa de todos os lados, vibrando através do metal como um coração coletivo batendo em desacordo com o nosso. Vem de baixo, das fossas que se abrem como feridas na crosta submarina, ecoando em camadas que se sobrepõem, como vozes antigas se entrelaçando em uma canção proibida. Não é raiva, é reconhecimento. O oceano acordando para nos saudar à sua maneira cruel. Dentro, os exploradores congelam, as mãos paralisadas nos controles, o suor traçando linhas frias em suas testas apesar do ar gelado. Seus instrumentos capturam o caos. Monitores que piscam com picos irregulares, câmeras que registram borrões alongados na periferia, formas que surgem e evaporam antes que o foco as prenda. Eles sabem que os pulsos enviados não mapeiam mais, provocam. Cada sinal é um chamado, e o abismo responde com uma linguagem de cliques e rangidos, como ossos se rearranjando no fundo de uma tumba. Mais abaixo, aos 3.500 metros, o solo marinho emerge em fragmentos aterrorizantes, iluminado por feixes que lutam contra o breu. Planícies de lama espessa se estendem como lençóis fúnebres, salpicadas de detritos humanos. Cabos partidos de sondas antigas, hélices retorcidas de submarinos esquecidos, ecos enferrujados de explorações que ousaram demais. O oceano os preserva no frio, um museu de fracassos onde nada se decompõe, mas se transforma em sentinelas silenciosas. Uma ravina se abre à frente, bordas irregulares como dentes serrilhados, descendo para um vazio que engole os ecos do sonar. Correntes sobem dela, carregando um cheiro sutil de decomposição filtrado pelo casco, e com elas vêm os sons. Um arranhar ritmado, como unhas traçando pedra, seguido de um pulso que faz o batiscafa vibrar. É inquisitivo esse toque, testando as fraquezas do metal, como se o mar nos medisse para decidir se somos dignos de prosseguir. A presença se fecha ao redor, não como uma forma única, mas como uma rede difusa, tecida das próprias águas, estendendo-se das sombras para envolver o veículo. Ela distorce a luz, criando ilusões de movimento onde não há nada, ou talvez haja tudo. Os faróis captam vislumbres, uma massa escura que se contorce na borda da visão, alongada e fluida, como se o oceano tivesse coagulado em algo vivo para nos confrontar. Não ataca, observa paciente seus contornos mudando com as correntes, sugerindo olhos que não vemos, bocas que não se abrem. Beleza e ameaça se fundem aqui, em um equilíbrio precário. Imagine um enxame de peixes abissais, corpos translúcidos com mandíbulas que se estendem como armadilhas, nadando em formação precisa, suas escamas refletindo a luz em flashes prateados que cortam o negrume. Eles circundam o batiscafa, uma guarda de honra ou de alerta, sua graça predatória contrastando com o terror de saber que algo maior os guia, algo que não brilha, mas comanda das profundezas. Os exploradores sentem o peso na alma, um fardo que vai além da pressão física. Suas mentes vagam para o mundo acima, fragmentos de memória. O calor do sol na pele, o som de ondas quebrando na praia, risos que ecoam como sonhos distantes. Mas o oceano os ancora aqui, com seus sons que se infiltram, um gemido que agora pulsa em sincronia com seus corações. Como se nos unisse a ele em uma dança involuntária. Eles ajustam os sistemas, mas falhas surgem, um sensor que falha, uma transmissão que se perde em estática, ecos de nossas próprias vozes distorcidas voltando como respostas zombeteiras. Outro pulso é enviado, e o coro responde mais alto, um rugido abafado que faz o casco ranger, como se o abismo risse de nossa teimosia. Aos 4.000 metros, o limiar se quebra de vez. O batiscafa paira sobre uma planície abissal, o solo uma vastidão de sombras onde nada se move, exceto o sutil tremor das correntes profundas. Os faróis revelam um horizonte de escuridão pura, sem fim,
e no centro uma anomalia, uma forma imóvel, colossal, como uma montanha submersa que não consta em mapas. É rocha ou algo que se ergueu para nos barrar? O sonar assonda, mas o eco volta multiplicado, um labirinto de respostas que confundem os instrumentos. A vibração constante agora é um rugido baixo envolvendo tudo, e uma corrente forte empurra o veículo para o lado como um aviso gentil, mas firme. Beleza surge uma última vez. Fungos luminosos brotando do sedimento, veias de luz que traçam caminhos fracos, convidando para o desconhecido. Mas o arranhar retorna. Mais próximo, traçando o casco em padrões que parecem deliberados, como se o mar escrevesse sua recusa. Eles sabem que o convite é uma armadilha. A presença pulsa, viva, respondendo a cada batida de seus corações com um eco próprio. O oceano não nos rejeita, nos absorve devagar, revelando que descemos abaixo do permitido, não por acaso, mas por um chamado que agora ecoa de volta, mais forte, mais insistente. O batiscafa treme e o coro se eleva, um hino sombrio que promete respostas. Ou o silêncio final. A descida atinge o ápice, um mergulho final para além dos 6.000 metros, onde o oceano se revela em sua essência mais crua. Um reino de pressão absoluta que esmaga não só o metal, mas as ilusões de domínio humano. O batiscafa desce como uma semente lançada ao inferno aquático, seu casco curvando-se em protestos surdos, cada metro uma rendição ao peso que acumula eras de silêncio. Aqui, o negrume ganha vida própria, uma escuridão que se adensa como fumaça viva, absorvendo os faróis em poças de luz fraca que mal iluminam o nada à frente. Partículas flutuam no feixe, lentas e pesadas, como fragmentos de mundos esquecidos, girando em espirais que sugerem um movimento maior. Um vórtice sutil que puxa tudo para o centro do abismo. Pense no mar como um guardião adormecido que desperta devagar, suas camadas se fechando como páginas de um livro proibido, revelando parágrafos que ninguém deveria ler. Aos 6.500 metros, o frio é um veneno lento, infiltrando-se pelas microfissuras do casco, tornando o ar dentro um sopro gelado que queima os pulmões. Os exploradores se curvam sobre os painéis, silhuetas rígidas no brilho espectral, seus olhos fixos em telas que piscam com dados fragmentados. Eles enviam um último pulso de sonar, um sussurro eletrônico no vazio, e esperam. O retorno vem não como eco, mas como uma onda, um rugido distorcido que faz o veículo tremer. Como se o oceano tivesse engolido o sinal e o cuspido de volta com fúria contida. Formas dançam nos monitores, contornos que se alongam e se contraem, não rochas, não criaturas conhecidas, mas algo que responde, que se molda à nossa provocação. A beleza surge uma última vez, tênue e enganosa, um contraste que ilude antes de devorar. Os faróis cortam o breu e revelam um espetáculo fugaz. Um campo de organismos luminosos, tubos translúcidos brotando do sedimento como veias de um deus ferido, pulsando em tons de azul profundo que iluminam o solo em padrões hipnóticos. Eles se estendem, graciosos, filtrando a escuridão com faíscas que traçam mapas invisíveis. Um jardim submerso, onde a vida floresce em teimosia contra o fim. Criaturas minúsculas circulam ao redor, pontos de luz que piscam como estrelas presas no lodo, seus corpos etéreos dançando em harmonia frágil, um lembrete de que o abismo nutre maravilhas além da compreensão. É cativante, essa luz no negrume, um farol que por um instante faz o terror recuar, convidando o olhar a se perder em sua delicadeza. Mas preste atenção, uma das veias treme, sua luminescência vacilando antes de se apagar, e o campo inteiro se retrai, como se fugisse de um toque invisível. O que as extingue? Uma sombra colossal que se ergue abaixo, sem brilhar, sem forma definida,
mas presente, engolindo a luz como um buraco faminto. O coro de gemidos se intensifica, não mais ecos isolados, mas uma sinfonia baixa que envolve o batiscafa de todos os lados, vibrando através do metal como um pulso compartilhado. Vem das fossas profundas, das planícies abissais, um som que se entrelaça como raízes em solo úmido, sugerindo uma consciência coletiva despertada por nossa descida imprudente. É um rangido de ossos antigos se movendo, ou o sussurro de águas se agitando em segredos milenares, cada nota uma resposta ao nosso chamado. Dentro, os exploradores sentem o tremor nos ossos, um frio que vai além da temperatura, instalando-se no peito como dúvida viva. Seus instrumentos falham agora, monitores que congelam em imagens borradas, câmeras que capturam silhuetas alongadas na borda do quadro, formas que pairam e se dissolvem, como se o oceano as editasse antes de nos mostrar. Eles não tocam os controles, o medo os paralisa. Um reconhecimento silencioso de que viemos como ladrões, roubando vislumbres de um mundo que nos rejeita. Mais abaixo, aos 7.000 metros, o solo marinho se abre em horrores velados, iluminado por feixes que lutam como velas no vendaval. Uma planície vasta se estende, coberta de sedimentos cinzentos que se movem devagar, como peles vivas sob a pressão, salpicada de relíquias humanas. Fragmentos de sondas partidas, hélices torcidas de expedições perdidas, ecos enferrujados que o oceano guarda como troféus de intrusos passados. Uma fenda se revela à frente, bordas lisas como se escavadas por mãos pacientes, descendo para um vazio que suga os ecos do sonar. Correntes sobem dela, frias e densas, roçando o casco com um toque que parece intencional, carregando um odor sutil de sal e algo mais antigo, algo podre que se filtra pelo ar condicionado. Com elas vêm os sons, cliques secos que se multiplicam, como dentes se alinhando em uma mandíbula colossal, seguidos de um arranhar que traça o exterior em linhas deliberadas, testando, medindo, convidando a um passo além. A presença se materializa, não como uma entidade única, mas como uma teia viva tecida das profundezas, estendendo-se das sombras para cercar o batiscafa em um abraço invisível. Ela distorce a água, criando ondas de calor ilusório no frio, formas que surgem nos faróis como tentáculos fluidos, longos e irregulares, roçando o metal sem pressionar, mas deixando um rastro de vibração que ressoa nos ossos. Não é agressiva, é curiosa, primordial, como se o oceano tivesse reunido pedaços de si mesmo para nos confrontar, olhos sem forma, nos observando de todos os ângulos. Beleza e ameaça colidem aqui em um clímax cruel. Um enxame de peixes abissais emerge, corpos esqueléticos nadando em formação precisa, suas bocas se abrindo em silêncio predatório, escamas refletindo a luz em flashes que cortam o breu como lâminas. Eles circundam, graciosos e letais, uma dança que hipnotiza, mas revela o predador maior por trás, algo que os comanda das trevas, uma ausência que devora sem esforço. Os exploradores, frágeis em sua bolha de aço, sentem o laço se apertar. Suas mentes se voltam para cima, para o mundo de luz e ar. Memórias que se dissolvem como bolhas, o calor da areia sob os pés, o canto das ondas na costa, vozes que chamam de um passado remoto. Mas o oceano os prende com seus sons que se infiltram, o coro agora um rugido abafado que pulsa em uníssono com seus corações, unindo-nos em uma teia de medo compartilhado. Falhas se multiplicam, uma luz que pisca, uma transmissão que se perde em estática distorcida, ecos de nossos próprios pulsos voltando como risos zombeteiros. Eles invertem os motores, o batiscafa lutando contra a corrente que os puxa para baixo. Mas o arranhar persiste, um adeus ou um aviso, traçando promessas no casco. Aos 8.000 metros, o ápice do proibido,
O veículo paira sobre uma depressão colossal, o coração do abismo, onde o solo se curva em um vazio sem fim. Os faróis revelam uma visão final, uma massa imóvel, vasta como uma catedral submersa, pulsando com uma luz interna fraca, como se o oceano respirasse ali. É o guardião ou o segredo que nos chamou. O sonar grita com ecos caóticos e o coro atinge o pico, um hino que envolve tudo, prometendo respostas que queimam a alma. O batiscafa acende devagar, lutando contra o puxão, mas o som os segue. Um sussurro que penetra o metal, lembrando que descemos abaixo do permitido, e algo respondeu. Não com palavras, mas com uma presença que nos mudará para sempre. E no silêncio que resta ao emergir, o oceano guarda suas verdades, profundas demais para olhos que temem o escuro.